Vitória tricolor em cima do Santos, apenas um gol com direito, é claro, à clássica avalanche. Por falar nela, nossos repórteres Júlio César Santos e Giancarlo Barzi acompanharam a partida na geral e contam essa história. Largo Glênio Pérez no coração de Porto Alegre. Ou seria o coração do Grêmio? É o fanatismo, né? É a paixão. É aqui que partem os ônibus da linha futebol. Faltam 2 horas para o início do jogo e eles se comportam como se estivessem dentro do Olímpico. Em dia de clássico, são mais de 50 torcedores em cada ônibus. Neste, motorista e cobrador estão rodando desde 5 horas da manhã. É fim de tarde. E o que fazer com toda essa euforia? Ver missa até morrer. E é sempre assim? Sempre. Eles fazem muito barulho. É ótimo. A euforia é tanto que eles esquecem até as normas de segurança. A viagem até o Olímpico dura 25 minutos. Na chegada, 60 fiscais de trânsito, 250 policiais militares. Se tu precisar de apoio, me grita. Ó, Caio, eu me informo. Todo mundo passa pela revista. Um torcedor foi detido com 3 cigarros de maconha e levado para a delegacia, que funciona dentro do estádio. Todos os jogos, sem exceção, são encontrados esse tipo de substância. E o que faz o corintiano se o jogo é Grêmio e Santos? Mas eu vou torcer contra o Santos. Hoje eu sou gremista desde pequeno. Vou gritar do mesmo jeito e eu quero jantar peixe frito hoje. Os dois times perfilados. Vai começar o jogo. Ou o espetáculo que faz a torcida que ocupa esse espaço na arquibancada inferior. Aqui manda a geral do Grêmio, fanática, considerada violenta e mal comportada por alguns. Eu disse alguns. Eu sou proprietário, podia estar lá do outro lado, aqui. Eu chamo, quero chamar todo mundo para vir de lá para cá, porque aqui é emoção. Aqui a gente sente, aqui é música, ó. Incentivo? É o que mais se vê na geral. É o único espaço do Olímpico onde a vaia não cabe. E se aqui tudo é manifestado com exagero, o momento do gol é festejado com a marca dessa torcida, a Avalanche. E quando o jogo termina com a vitória do Grêmio, a realização é, com o perdão da redundância, geral.